Fala rapaziada, Lopão SP Centro Técnico Mecânico, hoje trazendo mais uma dica. Hoje eu quero falar daquele barulho que você escuta com a Tiguan, aquela barulheira que vem das rodas, você não sabe o que é, não sabe se é suspensão, não sabe de onde vem. Quero dar uma dica muito legal, assista esse vídeo que vai ser show! Claro, hoje vamos falar da Tiguan, mas pode ser qualquer veículo, isso pode se aplicar a qualquer veículo, tá? Vou falar da Tiguan que está lá no elevador, o profissional está trabalhando. Olha que dica legal, vamos acompanhar esse vídeo que só tem informação legal, vamos em frente. Bem, voltando, estamos trabalhando de noite aqui, estou gravando esse vídeo de noite para vocês também. Tiguan no elevador, e era exatamente essa Tiguan que estava produzindo um barulho na pinça, né? Barulho na parte de freios, mas o cliente também não sabia da onde que vinha, só vinha que era... Betão, tudo bem? Boa noite, como vai, Betão? Opa, boa noite, tudo bem, galera? Betão, eu tô vendo que você tá trabalhando na pinça aqui de freio desse veículo. Tinha barulho que vinha da pinça e o cliente acabou se confundindo com suspensão, barulho de outras coisas? Exatamente, foi isso mesmo. Ele achou que era suspensão, pediu para dar uma revisada na suspensão. Certo. Aí dei uma volta no carro e acabei constatando que era no freio. Bom, explica pro pessoal que tá vendo o vídeo, Betão, o que acontece na pinça e por que acontece? Vamos lá. Devido ao atrito muito grande da pastilha com o disco, Certo. as molas de apoio, justamente o que evita Certo. o barulho, Certo. e elas aquecem muito, ela chega a ficar incandescente. Certo, Betão. Aí elas delatam e depois ela não retorna. Aí fica uma folga, mas faz uma folga a mola. Aí ela fica batendo. Certo. A gente tem que fazer o quê? Remover a pinça, Certo. remover a mola, Certo. trabalhar ela. Certo. Se ela estiver muito cansada, muito tempo de uso, ela vai quebrar. Então a gente substitui. Claro. Se não, dá pra gente trabalhar ela. Trazê-la de volta com a pressão normal. Pressão normal. E o barulho acaba. O barulho acaba. Olha só que situação importante. Fazer também a lubrificação nos pinos, no pino guia da pinça. Eu vi que você engraxou os pinos guias todos, limpou tudo, né? Trouxe as molas de volta na posição normal. E o problema fica resolvido deste barulho, Beto. Fica resolvido. Essa regulagem nas pinças. Mas o que é mais importante, vale salientar que esse barulho pode ser tranquilamente confundido com suspensão, com batente de amortecedor traseiro, com uma série de coisas. Apoio de mola, esse tipo de coisa. É um barulho até chato, eu diria, fica como se fosse um chocalho, né? Alguma coisa assim, né? Olha só, pessoal, muitas vezes você está escutando um barulho na sua Tiguan ou qualquer carro que você tiver e pode ser aqui, ó, aqui na pinça de freio, uma folga. Um alerta. Um alerta, fala, Betão. Muito cuidado Certo? na remoção da pinça quando for freio eletrônico. Certo. Tem que saber fazer direitinho, senão você acaba se complicando. São informações importantes, né? Que vale a pena salientar. Ô, Betão, eu só tenho a agradecer pela dica importante que você deu aí com relação a essa pinça, né? Que pode produzir um barulho confundível com suspensão. Com certeza. Legal, daqui a pouco a gente volta com mais informações. Sensacional, vamos junto. Meus amigos, que dica importante. Você viu só, a pinça pode gerar uma folga, né? Naquela mola que tem, naquela mola de pressão que mantém ali a pinça trabalhando, né? Que segura as pastilhas. Uma vez que aquelas molas que trabalham na pinça, elas perdem a pressão, fica com mais folga e começa a gerar um barulho. Esse barulho é totalmente confundível com suspensão. Olha só, muitas vezes pode ser o seu caso, nesse caso da Tiguan, mas poderia ser qualquer veículo. É uma dica muito legal, que vale a pena você ficar ligado, porque de repente troca peças sem ter necessidade, tá certo? Eu agradeço aos amigos que assistiram esse vídeo aqui da SP, muito obrigado a todos, eu, Lopão, aqui, agradeço a todos que estão vendo, se inscrevam no canal, deixa um like pro Lopão, tamo junto, muito obrigado a todos, eu acho que foi uma dica bem legal, beleza, galera? Sensacional, um grande abraço do Lopão, tamo junto!